Doutor Bastos, nesses últimos dias, uma boa informação, a gente comentou isso ao longo desses últimos anos por diversas vezes, que é exatamente acerca do precatório do Fundef, né? Finalmente já foi aí divulgada a lista provisória dos beneficiários, pouco mais de 800 beneficiários, com os respectivos valores. O valor que restou desse precatório foi algo em torno de 12 milhões de reais. Desse valor ainda é tirado, feita aquela divisão de 40% e 60%. E desse valor ainda um percentual de 5% que fica no fundo de reserva exatamente para eventuais questionamentos judiciais. Resumindo, o valor que vai ser rateado entre esses profissionais é algo em torno aí de 6 milhões e 300 mil reais, portanto, mas pelo menos se chega aí numa conclusão, ou a expectativa é de que exatamente até o final dessa primeira quinzena de março, esses valores já sejam repassados aos profissionais, doutor Bastos. Eu só vou ter a certeza quando estiver realmente na mão, porque as promessas depois já foram... Depois de tantos episódios, né? Demais, agora... A expectativa era de 30, 36 milhões e agora nós estamos com menos de 20% para distribuir. É uma diferença realmente gigantesca, mas pelo menos ver se esse dinheiro começa a chegar na mão daquele que realmente é merecedor e está precisando, claro, dos seus recursos para fazer as suas aquisições e aplicar da maneira que ele achar conveniente. Então, vou continuar torcendo, só vou acreditar quando o dinheiro estiver na mão, e vamos continuar aqui brigando e defendendo o nosso profissional da educação, que infelizmente é pouco olhado, é pouco reconhecido, e precisa ter um olhar mais generoso e mais reconhecedor do seu trabalho. Um outro assunto, doutor Bastos, agora nesse mês de março completa-se exatamente 4 meses que o setor de radiologia do Hospital Municipal aqui de Itapajé está sem funcionar após aquele princípio de incêndio, né, que aconteceu no setor no mês de novembro de 2024. Depois disso foi iniciada exatamente uma reforma. A previsão inicial era de que esse trabalho fosse realizado, concluído em 30 dias, o valor orçado é algo em torno ali de 90 mil reais, mas até esse momento esse serviço ainda não foi concluído. Ontem a nossa equipe de reportagem inclusive esteve no Hospital Municipal em busca de uma nova informação, uma nova atualização. O trabalho segue em andamento, a informação dada pela direção do hospital é de que durante todo esse mês de março esse serviço seja concluído para que esse setor possa voltar a funcionar em Itapajé. Eu não sei qual é a opinião do nosso secretário de saúde, né, que é o Nilton César Bastos, né, que é um grande profissional. Tentamos, inclusive, ouvi-los, mas ele acabou desmarcando a agenda por outros compromissos, por pelo menos 2 oportunidades nesses últimos dias. Eu não sei, uma coisa tão simples, é só dizer isso ou aquilo, a verdade. Tudo é dentro da verdade, não adianta a gente mudar ou prometer o que não pode fazer, né? E isso não queima ninguém, é isso orientar a sociedade e falar a verdade faz bem a todos. Mas isso causa um transtorno, né? E essas demoras ficam pessoas falando mal, reclamando, né? Tendo a dificuldade de pegar um carro, e o custo de tudo isso. Então, são coisas pequenas, e até nós te demos aqui a sugestão que poderia usar a iniciativa privada. É mais barato para a iniciativa pública, né? Mandar fazer um raio-x, mandar fazer uma radiografia, do que transferir porque não tem o serviço aqui na nossa região. Isso acontece lá no PECEM, que nós temos uma estrutura de saúde lá da Unimed, quando a UPA ou o hospital está com dificuldade, eles recorrem à iniciativa privada exatamente para não deixar o cidadão, a cidadã da região, ser necessário pegar um transporte, se deslocar, tempo, risco, né? Porque tudo isso cria transtorno para as pessoas que estão precisando.
Então vamos fazer as coisas mais simples, mais econômicas e, logicamente, a sociedade aplaude, sem dúvida nenhuma, quando você toma uma atitude. Tudo bem que está precisando, né, fazer o conserto, isso é normal, às vezes acontece, mas se você tem como resolver, resolva. Não deixe o paciente, não deixe as pessoas que infelizmente tiveram algum trauma terem que se deslocar ou estão precisando de uma radiografia com a suspeita de pneumonia, ter que se deslocar, correndo risco e, logicamente, custando mais para o município, porque um transporte, mesmo você não paga o raio-x, mas você tem o deslocamento, tem, né, o transporte, tudo isso encarece para o setor público. Nesse momento aqui, os casos de maior urgência estão sendo encaminhados para Pentecoste, os que não são de urgência para a Policlínica em Caucaia. Pois é, eu imagino, é brincadeira, quando tem raio-x aqui na região, o doutor Otávio tem um excelente aparelho, o doutor Cristóvão, não sei se tem, mas a Clínica Brasil também tem, por que que não utiliza, né, da região para facilitar a vida das pessoas? Tudo pensando exclusivamente no nosso paciente, que não é mais paciente. Ele agora também é cliente e quer ser tratado como tal. Ele exige respeito.